vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês as 25 localizações dos ovos da dificuldade difícil da atualização de Páscoa aqui do Brookhaven. E assim desbloquear esse novo carro da Páscoa da nova atualização. A dificuldade extreme da caça aos ovos realmente é muito mais difícil do que as outras dificuldades. Até porque tem uns ovos que ficam escondidos em lugares secretos que nem você imagina onde fica. Na maioria das vezes é muito difícil de chegar até eles. Mas já a dificuldade difícil pode dizer que é um pouco mais fácil. Até porque a gente só precisa procurar 25 ovos, enquanto a dificuldade extreme você precisa encontrar 35 ovos. Então vamos lá, né? Vamos começar a procura da caça aos ovos no nível difícil. Mas antes, a gente vai precisar de alguns itens, como esse saco de dormir, uma escada, um binóculos e uma lanterna. E daí você precisa de algum veículo de fácil acesso, como o skate, o patinete ou o overboard, se você tiver prêmio. Vamos lá, o primeiro ovo que fica muito na cara e fácil de encontrar é o ovo que fica em cima da fonte. Pois é, tudo que você precisa fazer é colocar uma escada, subir aqui em cima e pegar aqui o primeiro ovo. E esse daí só é o primeiro ovo dos 24 ovos que a gente ainda tem que procurar aqui no Brookhaven. Agora, o próximo ovo, ele fica bem aqui na piscina. E olha só, eu acabei de pegá-lo. Mano, para pegar o ovo é só pular aqui nesse trampolim que faz você pular alto assim e você pega ali o segundo ovo. E ainda continuando aqui perto da piscina, se a gente pular aqui dentro dessa água, vocês vão ver que vai ter um ovo escondido bem aqui atrás. E beleza, estamos aí com 3 ovos já. É, e olhando assim de longa distância, a gente pode ver que não tem mais nem o ovo aqui no começo do jogo. Então, é, vai ficar um pouco mais complexo. Mas olha só, utilizando aquele item que a gente tinha pegado antes, o binóculos, a gente consegue ver que tem um ovo ali na frente da logo da delegacia de polícia, sabe? E bem, a gente só precisa entrar aqui dentro da delegacia de polícia, subir aqui essas escadas e vir exatamente aqui, ó. Isso aqui realmente é bem mais fácil. Inclusive, eu lembro que na atualização passada existia um ovo escondido exatamente aqui dentro, sabe? Só que nessa atualização, por algum motivo, o dono do Brookhaven não resolveu guardar o ovo ali dentro. Ah, peraí, parece que tem um ovo escondido aqui embaixo, olha só. Beleza, vamos pegar e... porque ele não some? Ah, tá brincando, mano. Eu me confundi com uma bola de basquete? Isso aqui não faz sentido. Nossa, mano, e parece que isso aqui foi feito pra trollar mesmo, até porque essa bola de basquete, ela tem ali algumas linhas, enquanto quando a gente pega ela na mão, ela fica bem esférica. Então, é, possivelmente o dono do Brookhaven mudou a textura dessa bola aqui no chão só pra trollar a gente. Bom, e agora que a gente terminou aqui da delegacia de polícia, se a gente pegar aqui o binóculos de novo e apontar ali pro Clube Brooks, a gente simplesmente encontra mais um ovo ali em cima. É, cara, aqui é o Nandinho, o rei da caça aos ovos. Eu encontro os ovos muito fácil. Olha só, a gente só precisa entrar aqui no Clube Brooks e pular mais ou menos aqui. É, ou então a gente coloca uma escada pra facilitar, né? Ó, só pular aqui agora e beleza, peguei aqui o nosso quinto ovo. E agora, pelos meus cálculos, a gente só precisa encontrar mais 20 ovos. Eu acho que já estamos chegando perto do final. Ou talvez não. Até porque a cada vez que a gente vai pegando esses daqui do começo do jogo, vai ficando mais difícil e os lugares vão ficando mais difíceis de ser acessado, enfim. E agora o próximo ovo, ele fica escondido bem aqui em cima do Brook Dinner. É, literalmente em cima aqui dessa chaminé. E para a gente subir lá em cima, a gente precisa subir aqui em cima desse negócio branco, tentar colocar uma escada exatamente aqui e subir em cima dela. Ó, vamos lá, sobe mais ou menos aqui, beleza, e beleza, consegui. Tá, e aqui está o nosso ovinho, mano. Olha só que bonitinho. Ah, inclusive essa chaminé aqui, ela é invisível. Como isso é possível? Bom, agora que a gente pegou o ovo daqui de cima, a gente desce aqui para baixo e entra aqui dentro. E cara, mais ou menos aqui atrás dessas mesas, a gente vai encontrar aqui um ovo. Olha só, te encontrei. E agora o próximo passo é vir até o motel do Brookhaven. Entrando aqui no hotel, se a gente vir exatamente aqui dentro, a gente encontra um ovo ali em cima, mano. Olha só, ele fica bem aqui em cima. É, comparado com a dificuldade fácil e a dificuldade média, os ovos eles ficam escondidos bem em lugares altos, saca? E é por isso que a gente tem que ficar sempre utilizando essas escadas aqui que ajudam bastante. Vamos lá, agora o próximo ovo fica aqui no shopping do Brookhaven. O shopping, ele é bem grande, inclusive eu lembro muito bem de alguns ovos ficar escondido exatamente aqui nessa parede, mano, onde só, a gente só tem acesso se a gente coloca uma cama. Só que atualmente não tem nenhum ovo, saca? O dono do Brookhaven mudou aí os locais. Mas deixa pra lá, porque o nosso próximo ovo ele fica aqui na sala de cinema. Ó, a gente nem precisa entrar aqui dentro dessa porta, até porque o ovo ele fica aqui fora, olha só. E a gente só precisa pular e pegá-lo. E agora, vindo aqui no Auto Shop, na dificuldade extreme, o próximo ovo ele ficava escondido bem aqui, olha só. Só que como é a dificuldade difícil, o ovo não fica escondido aqui não. O ovo, na verdade, fica escondido aqui do lado de fora, mano. Exatamente aqui nesse local, olha só. Meu Deus, é um lugar bem escondido. É um lugar que com certeza ninguém entraria ali no canto, sabe? Bom, e aproveitando que a gente tá aqui do lado do Auto Shop, o próximo ovo ele fica escondido bem aqui perto da igreja. Só que a gente não vai entrar aqui na igreja não. A gente vai vir aqui na esquerda, onde vai estar o ovo bem
bem ali na frente, olha só, mano. Ele tá bem escondidinho ali, então a gente só precisa tomar cuidado aqui pra gente não cair lá embaixo. Ó, beleza, vamos com cautela, com cuidado e beleza, peguei aqui o ovo. Vamos lá, agora o próximo ovo fica aqui na prefeitura. Aqui na prefeitura do Breaking Heaven também tem um ovo lá no modo Extreme, que fica bem aqui debaixo da escada. Mas aqui no modo difícil, o ovo fica escondido aqui no segundo andar, onde se a gente entrar aqui dentro, a gente vai ver um ovo escondido bem aqui nessa cadeira. E agora, saindo aqui da prefeitura e vindo aqui no hospital, a gente não tem tanta dificuldade de encontrar ovo, até porque ele fica literalmente em cima da gente. E bom, pra subir ali em cima, é claro, a gente só precisa pegar a escada e pronto, pegamos aqui o ovo. E agora, chegando no salão de festas, em cima da arcade, entrando aqui pela porta e olhando aqui em cima, também a gente vai encontrar ovo, assim como do hospital. Agora, vindo aqui na escola, aqui é um lugar bem grande, até porque tem dois andares, então se você não vê um vídeo no YouTube de como procurar os ovos no nível difícil, cara, com certeza você sabe jogar muito Breaking Heaven. E bom, o nosso primeiro ovo, ele fica escondido bem aqui no banheiro das garotas. A gente só precisa entrar aqui e bem aqui no vaso vai encontrar aqui um ovo. E ainda continuando aqui dentro da escola, descendo aqui as escadas e entrando aqui na sala de matemática, a gente vai encontrar outro ovo bem aqui em cima da porta. Inclusive, ele tem a mesma coloração da porta. Beleza, né? As coisas estão ficando um pouco mais difíceis, até porque os ovos estão ficando bem camuflados. Mas isso não é problema para a gente, porque o próximo ovo fica aqui nos correios. Inclusive, um ovo fica escondido bem aqui lá no modo Extreme, mas como a gente tá no modo Hard, que é o modo difícil, né? Ele fica escondido bem aqui, olha só, já peguei. Aqui no Starbucks Coffee também existe um ovo escondido, onde a gente só precisa vir exatamente aqui no caixa e a gente vai encontrar esse ovo voando aqui em cima. Então, vamos pegá-lo e beleza. Agora, aqui do lado, no Rockstar, onde a gente pode comprar roupas, também tem um ovo escondido bem aqui no caixa, olha só, já peguei. Lá no modo Extreme também tem um ovo escondido bem aqui atrás, mano, que é um lugar bem mais escondido do que aqui no caixa. Agora, vindo aqui dentro do aeroporto do Breaking Heaven, logo aqui na entrada, pegando aqui essa mala, a gente vai encontrar o ovo bem aqui no detector de metais. Cara, e tudo que a gente precisa fazer é pular e pegar, pronto. O próximo ovo, ele fica escondido bem aqui nos brinquedos. É, eu acabei esquecendo desse ovo aqui, mano, que é um dos ovos que é fácil de encontrar, até porque ele fica no começo do jogo. E o ovo, ele fica escondido bem aqui, mano, só que eu acabei pegando ele sem querer. Ele fica exatamente aqui, tá? E bem, só faltam mais 4 ovos para a gente completar os 25 ovos que a gente tem que encontrar nesse desafio. E o próximo ovo, a gente encontra bem aqui no cemitério. É, isso é bem assustador, mas o ovo, ele fica escondido bem aqui dentro, olha só. A gente encontra literalmente em cima desse caixão e túmulo bizarro, que quando a gente clica nele, é, ele faz esse barulho esquisito. Eu já ia esquecendo desse ovo, mas existe um ovo escondido bem aqui em cima, no Los Patios. É, o Los Patios é meio que um restaurante mexicano, saca? E é aqui onde fica um ovo escondido, mano. Olha só isso. Cara, a gente tá bem próximo de completar o desafio e liberar o carro do modo difícil, cara. Eu tô muito ansioso. Mas tudo bem, um dos últimos ovos que a gente tem que encontrar fica aqui na estação de metrô. Então, descendo aqui embaixo e entrando aqui dentro do metrô, a gente encontra um dos ovos escondido bem aqui dos lados, sabe? Na verdade, eu tô no metrô errado. A estação de metrô que a gente precisa vir é, na verdade, esse daqui. Então, sim, descendo aqui embaixo e entrando dentro do metrô, a gente encontra o ovo bem aqui no canto, mano. Agora sim, a gente tá no metrô certo. E agora, para o nosso último ovo, ele fica aqui na escola. Mas, cara, esse ovo, ele fica escondido bem aqui no ginásio, sabe? Onde fica, literalmente, ali em cima, olha só. Então, vamos lá. Pra gente subir ali em cima, a gente tem que usar a escada, pular aqui pra cima. E beleza, a gente acabou de liberar aqui o novo carro da Páscoa do modo difícil. Então vamos lá, vamos pegar esse novo carro. E olha só isso, mano, que carro lindo. E comparando esse carro do modo difícil com o carro do modo médio, cara, realmente mudou muita coisa, mano. Ele é muito mais maior, só que a diferença é que ele tem esses LEDs brancos aqui que deixa ele muito mais bonitão. E esse negócio aqui atrás que é muito maior, tipo, lembra bastante um carro de corrida. E fora isso tudo, ele também tem esse botão aqui em cima que pode mudar aqui a textura do carro, mano. Colocou ali vários ovos em cima, mano, ficou bem mais bonito. E aí clicando novamente, é, ele volta ao estado normal. Vamos testar aqui, ver se dá pra mudar a cor dele. E olha só isso, mano, que doido. Eu coloco aqui uma cor vermelha muito mais forte, só que ele parece mais um rosa do que vermelho. Que estranho. Bom, mas se a gente quiser também, a gente pode tirar aqui os pneus desse carro. E olha só como ele fica sem pneu, velho. Ele fica completamente bugado. É, inclusive, se a gente fazer ele voar assim para cima, ele... é, que ele cai lá pra baixo do mapa. E só sobrou os pneus dele, mano. Olha só que engraçado. Mas enfim, galera, eu espero que tenha ajudado vocês. Deixa o like no vídeo, se inscreve aqui no canal e assiste algum dos dois vídeos que tá aqui na tela. Um deles é de como você encontrar os ovos no modo Extreme daqui, dessa nova atualização de Páscoa aqui do Breaking Heaven. Mas é isso, vou ficando por aqui. Muito obrigado mesmo. Valeu, falou, que nós e até o próximo vídeo. Fui!